Galera, beleza? Ufa, aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui com um jogo diferente, né? Eu achei esse jogo sensacional. Eu não joguei nada dele ainda. Eu vi ele no canal do Ted, né? Que é um, mano, tipo um novo Agario, tá ligado? O nome dele, deixa eu até ler, que é Slither.io. É tipo o Agario, só que é um nome diferente e tem uma coisa diferente também, né? Bom, vamos pôr o nosso nickname aqui, que é o Wolf. Vamos lá, ó. Olá. É tipo um agaro, galera. É tipo um agaro, só que de minhoca, cara. Olha que louco. Pra quem é inscrito mais antigo no canal, sabe que eu gostei muito de jogar agaro, né, velho? Era muito louco o agaro, velho. Eu gostava pra caramba de jogar agaro, velho. Sério, mano. Era muito viciante. Só que daí eu meio que, tipo, desanimei do joguinho. Será que se eu botar na minha cauda, eu morro igual no Snake, velho? Não sei. Mas, ó, você vai ficando grandão, ó. Tem gente ali no... Ai, meu Deus. Meu Deus, olha o tamanho dessa minhoca. Meu Deus do céu. Aqui, isso daqui eu como. Você vem aqui. Meu Deus. Dá licença, tô passando. Opa. Olé. Opa. Ai, meu Deus do céu. Isso daqui eu como. Deixa eu ver aqui, eu como. Ah! Ai! Eu não posso encostar no corpo das minhocas. Entendi. Nossa, que fita. Nossa. Será que eu só posso comer elas de frente, velho? Será que é assim que funciona? Será que espaço separa? Não, espaço não separa igual no agário. Nossa. Mano, que louco, velho. Que louco. Nossa, será que tem alguma habilidade especial? Eu não sei se tem, velho. Podia ter, né, mano? Ia ser bem da hora se tivesse. Nossa, mano, esse jogo é muito louco, velho. Tipo, é bem parecido mesmo com o Agario, galera. Bem parecido mesmo, velho. Nossa, mano. Se eu... Meu Deus, por que ela tá brilhando, velho? Eu vou começar daqui. Por que eu me separo? Não. Eu não tô entendendo, velho. O que é... Como que eu como elas, velho? Eu não tô entendendo, tipo... Não tô entendendo o que tá acontecendo. Nossa, olha o tamanho desse cara, velho. Meu Deus. Calma. Encosta em mim, vai, cara. Encosta em mim. Ah, mano. Esses caras tão de brincadeira com a minha cara, mano. Nossa, é muito complicadão, velho. Eu acho que é mais complicado que o Agario em si, velho. Nossa senhora. Ainda não percebi como que faz, tipo, pra... Opa, calma. Nossa, um monte de ponto aqui. Calma. Nossa, tem um monte aqui. Nossa. Aqui que é a festa dos... Nossa. Ai, mano. Nossa, velho. Tinha um monte de ponto ali, velho. Nossa. Tinha muito ponto ali, mano. Nossa. Olha o tamanho desse cara de verde. Meu Deus. Eu vou colocar outro nome. Eu vou colocar Micome. Que não tem como não. Não tem como não. Os caras estão muito grandes. Ah, não, mano. Tô ficando com raiva. Quanto tempo será que eu regenero, velho? Quanto tempo será que, tipo, eu acabo de, tipo... Minhas células, eles dividem e eu volto, mano. E caraca... Meu Deus. Eu queria ser um branco. Será que tem skin aqui também, mano? Se tiver, vai ser muito louco, velho. Nossa, sério, velho. O cara que fez esse jogo... Nossa, parabéns, mano. Na moral. Opa, calma. Opa, calma. Calma, vamos. Calma. Aqui, vamos de leve. Vamos de boa. Eu sei que se eu pegar pela frente um menor que eu consigo comer, né? É mais ou menos assim. Opa, calma. Calma. Calma, tentei fechar o cara ali, mano. É meio de fechar, então, né, velho?
É meio de fechar, então, velho. Compre amigos. Ai, meu Deus. Por que esses caras não se dividem quando eles relam em mim? Não... Ah, mano. Como que dá esse freio pra frente, velho? Como que dá esse rolê pra frente? Nossa, mano. Se alguém já jogou esse jogo, galera, por favor, comentem aí embaixo, tipo, como que faz certinho os truques, tudo mais. Como que faz esse negócio, mano? Tem que ter alguma... Se eu der dois cliques, será que eu vou? Opa, calma. Calma, calma. Tô tentando apertar botão aqui, mano. Tentando apertar tudo que eu tô vendo aqui, mano. Calma, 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 calma. Come, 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 come. Meu Deus. Eu não sei como que as cobrinhas menores conseguem me ferrar, tá ligado, velho? Não entendo. Nossa. Ah, mano, que cara egoísta, mano. Por que você não deixou um pouquinho pra mim, cara? Que cara egoísta. Nossa. Nossa, cara. Sua mãe não te ensinou a dividir a comida, não, cara? Nossa. Tá. Vamos ver se a gente vai chegar alguém dividido por aqui, mano. Que os divididos são... Nossa, tô ficando grande. Tô ficando grande no rolê. Calma. Ó, tô ficando grandinho. Tô ficando grandinho, mano. Será que eu fico mais devagar também ao longo do que vai passando o negócio? Uia. Vamos de boa. Vamos de boa comendo aqui, ó. Vamos de boa comendo tudo aqui. Calma, meu Deus. Por que esse cara tá com uma bandeira do Brasil, velho? Nossa, é agora. Não! Ah, mano. Na moral que eu vou chorar, velho. Isso daqui não é uma minhoca. Isso daqui não é uma mini minhoca, né, cara? Isso daqui não é uma mini minhoca. Calma. Calma, comi, beleza. Mano, eu vou subir lá pro topo, velho. Eu vou subir lá pro topo, que lá é o que a galera tá, mano. Aqui, come. Beleza. Mano, esse cara do Brasil aqui, se ele se dividir, mano. Nossa. Nossa, não tô conseguindo comer nada aqui. Nossa, aqui. Vai. Beleza, come um. Nossa, boa, linda Wolf, linda, nossa, aqui é o que tá tendo. Calma, volta, come ali embaixo, vambora, come aqui, beleza, vambora, ai meu Deus do céu, ó o espermatozoide, meu Deus. Ó o espermatozoide. Calma. Meu Deus, olha o tamanho desse cara, mano. Eu vou lá pra cima de volta. Não entendo porque esses caras estão tão grandes, mano. Como que esses caras estão tão grandes, tá ligado? Calma. Por que ele é colorido e eu não? Não, eu quero ser colorido também. Não gostei. Quero ser colorido também. Meu Deus. Calma. Ó, a do Brasil tá menorzinha agora. Ai, quase. Quase que os dois se pegaram ali, velho. Quase. Eu tô ficando grande, hein? Tô ficando grandinho? Vem em mim, mano. Mano, deixa eu jogar Mano, deixa eu jogar, tipo, 2 dias isso daqui. Se você não ficar bom igual o Nagaro, velho. Era bom, Nagaro, filho. Tá, calma. Por cima. Vamos indo de leve. De leve sempre. Assim a gente vence a corrida, vai. Aqui, ó. Meu
eu desisto. Eu desisto desse jogo. Bom, se alguém tiver alguma dica, alguma coisa pra me dar sobre esse jogo, por favor, comentem aí embaixo, eu quero saber, beleza? Mas é isso aí, galera. Se quiserem mais vídeos desse jogo aqui, por favor, não esqueça de avaliar o vídeo aí com seu like favorito, porque é muito importante pro vídeo e para o canal, beleza? Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat, então me segue lá que é nóis. E é isso aí, galera. Um beijo pra vocês, um abraço e tchau!